fala pra mim se vai rolar, que eu tô afim. Sei que já é tarde, rodei a cidade, mas você insiste em se esconder. Onde essa mensagem, sua é maldade, eu quero ficar com você. Quando lembrar da gente no quarto tirando a roupa, aí cê vai querer o meu beijo na boca. Do nada cê me liga pra fazer aquelas coisas, sabe que o vaqueiro aqui te deixa louco. Quando lembrar da gente no quarto tirando a roupa, aí cê vai querer o meu beijo na boca. Do nada cê me liga pra fazer aquelas coisas, sabe que o vaqueiro aqui te deixa louco. Fala pra mim se vai rolar, eu tô afim. Sei que já é tarde, rodei a cidade, mas você insiste em se esconder. Responda essa mensagem, isso é maldade, eu quero ficar com você. Quando lembrar da gente no quarto tirando a roupa, aí cê vai querer o meu beijo na boca. Do nada cê me liga pra fazer aquelas coisas, sabe que o vaqueiro é quem te deixou. Quando lembrar da gente no quarto tirando a roupa, aí cê vai querer o meu beijo na boca. Do nada cê me liga pra fazer aquelas coisas, sabe que o vaqueiro é quem te deixa louco. Gente, estamos ao vivo, programa Leandro Silva, estamos ao vivo, então eu quero dizer para vocês, sejam todos bem-vindos, até às 5 da tarde nós estaremos apresentando aqui o programa, que hoje tem muita coisa boa para vocês, né? Nós já começamos com a atração do nosso querido Hélio Rodrigues, vamos ter também hoje uma entrevista super especial com Emanuel Sabino. Nós daqui a pouco vamos entrevistar Emanuel Sabino. Também vamos ter dicas de make com a blogueira Samile Vasconcelos. Então você fica ligado, não sai daí, vai compartilhando nos grupos de WhatsApp, vai compartilhando com os amigos, vai chamando a galera, porque o programa do Leandro já está ao vivo na Mix TV Alternativa. Então muita coisa boa nós vamos ter nessa tarde. Então fica aqui com a gente, que vai ter muita coisa boa. Gente, hoje está aqui com a gente nosso querido Hélio Rodrigues. Chega aqui mais, Hélio. Chega aqui mais para perto. Hélio Rodrigues, que é um cantor. Hélio Rodrigues é um cantor santanense, né? O Hélio. Isso mesmo. O Hélio, que é de você, a sua localidade? Eu sou de Baixa Fria dos Santos, interior aqui de Santana. Mas atualmente eu estou morando em Santana. Ah, o Hélio. Como vocês estão vendo, é um cantor aqui da nossa cidade, mais um artista, que a nossa cidade é cheia de artistas, né? Então, ele vai cantar muito pra gente hoje. Então, vamos continuar nosso show, que o Hélio Rodrigues vai cantar mais pra vocês. Com vocês que estão nos assistindo, na Mix TV Alternativa, Hélio Rodrigues cantando pra vocês. Bora. Me dá um tempo pra pensar. Tenho que criar coragem pra me arriscar. E por favor entenda o que eu tô passando. Só tô pedindo um tempo, eu não tô recusando. O problema não é você. Tenho receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar.
Muito bom, tá massa o nosso programa, tá muito bom. O Hélio vai sentar que ele vai já cantar mais pra gente. E aí, você está gostando do nosso programa? Então vai compartilhando, vai chamando os amigos. E eu vou mandar aqui alô pra galera que está online, a galera que está comentando. Comente, deixe aqui o seu pedido de alô, que nós vamos mandar alô para você que está assistindo em qualquer canto do Brasil e do mundo. Então vamos mandar alô aqui para Eliane Braz, que está comentando. O Tadeu Mota Lira está dando boa tarde. Também o Micael Amorim está comentando. Boa tarde para todos vocês que estão aqui juntamente conosco assistindo o programa do Leandro Silva na Mix TV Alternativa. E agora nós vamos falar sobre os patrocinadores da Mix TV Alternativa. Vamos falar sobre os nossos patrocinadores, patrocinadores da Mix TV Alternativa. Vamos falar do Mercantil São José. Você quer fazer suas compras da semana e está à procura onde tem o menor preço? Então vá ao Mercantil São José. Tudo em gêneros alimentícios, materiais de higiene e limpeza e utilidades domésticas. Dona de casa que sabe economizar, compra mais no Mercantil São José. O endereço dos menores preços é no Mercantil São José. O endereço fica na Rua Doutor Joaquim, número 577, Santana do Acaraú, organização Inácio Prado e Cláudia. Alô pro Inácio e pra Cláudia também. Deixa eu falar desse patrocinador aqui que é estourado. Prêmio Mania, sorteio beneficente, a sua mania de ganhar. Sorteio todas as segundas-feiras pelo nosso canal do YouTube, o canal da Mix. Adquira a sua cartela em nossa sede na Rua João Cordeiro, no centro de Santana do Acaraú. Alô pro meu amigo Walter, Prêmio Mania. Mais um patrocinador, 5R Móveis. A loja 5R Móveis está fazendo sempre por você. Os melhores preços, crediários facilitado e entrega rápida você encontra aqui. Rua João Cordeiro, no centro de Santana do Acaraú. E na 5R Imóveis, eles parcelam até em 10 vezes sem juros. Isso mesmo. Anote o número da 5R Imóveis, 99922-9141. 99922-9141 é o número da 5R Imóveis. Vamos continuar nosso programa. E agora nós vamos passar a dica de make com a blogueira Samile Vasconcelos. Atenção, meninas, vocês que estão assistindo, as meninas que estão assistindo, as mulheres, as garotas que estão assistindo nosso programa, agora vai ter dicas de make, dicas de maquiagem com a minha amiga blogueira Samile Vasconcelos. Então, fica atento nas dicas da Samile e vamos ficar bonito. Rodo. Oi, minha gente, tudo bem? Eu me chamo Samile e primeiramente gostaria de agradecer ao Leandro pelo convite e chamar você que gostaria de aprender essa make super simples e de uma forma muito prática. Vem comigo! Eu já estou com meu rosto lavado e eu já venho aplicando essa bruma fixadora. Espero secar e em seguida eu venho com esse regulador de oleosidade. Já aplico nessa região, nós vamos ter onde eu tenho mais poros dilatados. Agora eu venho com o hidratante, esse da Max Love, aplico por todo o meu rosto para não craquelar a minha pele. Lembrando que é sempre dando batidinhas para não misturar todos os produtos. E espero secar. Agora eu já apareço com a minha sobrancelha preenchida. E venho aplicar a base, essa é da Soft Matte da Ruby Rose. Aplico ela como auxílio de um pincel, mas você pode estar aplicando ela também como uma esponjinha. Logo em seguida, eu já venho com um corretivo bastão. Esse que eu estou usando, ele é da Ruby Rose. E eu boto ele abaixo dos meus olhos para camuflar minhas olheiras. E já fazer esse contorno do nariz, assim como eu estou fazendo. Como esponjinha, eu espalho todo o produto. Agora eu venho com essa paleta. Nela eu tenho contorno, blush, iluminador, pó. Eu peguei o contorno, estou aplicando para afinar e dar um formato no meu rosto.
Aplico também na testa. Eu venho com esse pincel menor para fazer o contorno do nariz. E aí você vai contornando e vai vendo o formato que ele vai ficando. Agora eu venho com esse blush da Jasmine. Pego esse tom mais claro e aplico acima da minha maçã. Com um pincel bem suave e bem leve. Agora eu venho com esse iluminador, eu pego esse tom champanhe e aplico acima desse ossinho, no queixo, na testa, abaixo da sobrancelha e na pontinha do nariz. Fica um efeito muito mara e uma pele bem glow. Em seguida, eu venho com esse pó translúcido da Tracta e aplico ele aonde eu apliquei o corretivo, para selar. Eu só aplico nessa região, ao lado do nariz e abaixo dos olhos. Em seguida, eu venho com esse pó compacto da Luiz Ancy, tiro o excesso do pincel e vou removendo esse pó solto que eu apliquei, esse pó translúcido. Espalho ele, vou varrendo com a mão bem leve para não estragar a pele. Eu já venho novamente com a bruma fixadora para fixar toda essa minha pele. Espero secar e vamos fazer os olhos. Eu já estou com um olho feito e agora eu vou fazer o outro com vocês. Eu pego esse pincel de esfumar, pego um tom de marrom mais claro e aplico em todo o meu côncavo e acima dele, quase rente a sobrancelha. Em seguida, eu venho com esse pincel menor, pego um tom de marrom mais claro e aplico abaixo do meu côncavo para formar um degradê. Já venho com o meu iluminador e aplico na minha pálpebra interna. E agora eu venho com esse pigmento, com esse glitter e dando acabamento com o dedo. Agora eu pego meus cílios, reparem que eu uso só a metade dele. Venho com a minha cola, já aplico nele e enquanto ele seca um pouco, eu já aplico a máscara de cílios. Cílios aplicado, agora eu venho esfumando a sombra abaixo dos olhos. Com um iluminador mais claro, eu passo no cantinho interno e abaixo da sobrancelha. E venho dando acabamento com o dedinho. Agora eu vou aplicar o batom, é um tom nude, esse da Ruby Rose. Eu acho lindo, minha gente, esse tom de batom. E pronto, make finalizada. Da Samile Vasconcelos, muito boas. Muito obrigada, amiga Samile, por ter participado do nosso, do meu programa, do nosso programa. Lembrando que, durante a nossa programação, sempre vai ter dicas diferentes, tá bom? Então, acompanhe sempre, que sempre vai ter muita coisa boa para vocês. Nós vamos chamar o Hélio Rodrigues para cantar mais para vocês. Bora, mais uma.
olha que não dá. Quanto mais eu lembro, mais eu quero chorar. Fico na esperança de você me ligar. Tô louco de saudades, eu queria voltar. Te amar, te juro, meu amor, eu só queria te amar. Prometo pra você que nunca vou te enganar. É só uma fase ruim, eu sei que já vai passar. Mas eu já vi que não consigo viver sem você. É o fim da minha vida, eu posso prever. Tô precisando tanto ter o seu amor. E por que você não larga tudo e corre pra mim? E dessa vez eu sei que vamos ser felizes. Me dê mais uma chance pra eu te provar. Nega, eu te quero e me desespero. Eu vou me acabar dentro desse bar. Isso é tão profundo. E o meu futuro é seguir você até o fim do mundo. Por favor, volta pra mim. De você me ligar. Tô louco de saudades, eu queria voltar. Te amar, te juro, meu amor, eu só queria te amar. Prometo pra você que eu nunca vou te enganar. É só uma fase ruim, eu sei que já vai passar. Mas eu já vi que não consigo viver sem você. É o fim da minha vida, eu posso prever. Tô precisando tanto teu amor. E por que você não larga tudo e corre pra mim? E dessa vez eu sei que vamos ser felizes. Me dê mais uma chance pra eu te provar. Nega, eu te quero e me desespero. Eu vou me acabar dentro desse bar. Isso é tão profundo. Você até o fim do mundo, por favor, volta pra mim. Por favor, volta pra mim. Estamos de volta, muito bom, Eli Rodrigues, só no forrozinho, só no piseiro, apaixonando a galera aí de casa. E você também que tá aí de casa assistindo, né? Pode afastar o sofá da sala, pode chamar a namorada, a esposa para dançar, se divertir nessa pandemia, né? Não temos muitas opções para ser feito, então vamos curtir o programa Leandro Silva com essa atração maravilhosa, cantando essas músicas maravilhosas. E curtir aí diretamente da sua casa. Deixa eu mandar alô aqui para os nossos internautas que estão nos assistindo. Vai compartilhando, galera. Compartilhando o nosso programa. Vai avisando. Vai avisando aí a galera. Que o programa do Leandro Silva está ao vivo. Então vamos lá. Mandar aqui alô para o nosso amigo Wesley do Acordeon. Vereador Wesley do Acordeon. Está fazendo aqui um comentário sobre o nosso programa, programação show, assistindo direto da Farmácia Menor Preço em Santana do Acaraú. Muito bom. Farmácia Menor Preço acabou de ser patrocinador aqui do programa. Raimundo Clécio Cândido Vasconcelos. Oi, boa tarde. Boa tarde, Clécio. José Cleudes de Assis. Um alô aí para o Cleudes. Um abraço diretamente do Eusébio, né? Michele Almeida,
Michele Almeida, um alô para você. Ana Iris Ponte, abraço, amiga Ana Iris, assistindo diretamente de Mutambeiras, um abraço, amiga. Jussis Moraes, abraço para você. Teresina, um abraço, Jussi, assistindo diretamente de Teresina. Fernando Souza, abraço. Um alô pro meu amigo Fernando Souza, vocalista da banda 5JM, um abraço para vocês. Vamos falar dos patrocinadores da Mix TV Alternativa, vamos lá? Os nossos patrocinadores. Posto Nossa Senhora de Fátima. Posto é top, viu? O Posto Nossa Senhora de Fátima tem frentistas treinados para oferecer um atendimento rápido e confiável. Produtos de procedência segura, ambiente super agradável, abastecimento, trocas de óleos, loja de conveniência. Exija o melhor para ter o melhor desempenho do seu veículo. Posto Nossa Senhora de Fátima. Muito mais que um posto de combustível. Um verdadeiro prestador de serviço. Endereço: Rua Doutor Manuel Joaquim, número 1000, na saída de Santana do Acaraú, sentido Morrinhos, ali quase próximo ao Hospital Municipal. Todo mundo sabe onde fica o posto Nossa Senhora de Fátima. Um alô para o Davi Frota, né, o proprietário do posto. Alô para o meu amigo Breno também, que trabalha lá. Deixa eu falar de mais um patrocinador da Mix TV Alternativa, Ceará Óticas. Você está precisando fazer exame de vista? Pois em Santana do Acaraú temos exames todas as quinta-feiras, quartas-feiras, na Ceará Ótica. Vá até nossa loja na rua José Leôncio da Ponte, no centro de Santana do Acaraú, ou procure um dos consultores e marque o seu exame. Exame todas as quartas-feiras, na Ceará Óticas. Seu óculos, seu estilo. Ligue para marcar seu exame no nosso 0800-591-1151, Ceará Óticas. Alô para o Danilo. Falar de mais um patrocinador? Falamos depois, né? Gente, nessa tarde aqui também, nós vamos ter uma entrevista com um convidado super especial, que é o Emanuel Sabino, que atendeu gentilmente ao nosso convite. E eu queria convidar o Emanuel para adentrar aqui aos estúdios da Amic TV Alternativa, sentar aqui. Ok. E a gente vai... Tudo bom, Emanuel? Vamos pro Hélio cantando mais uma música? Não, né? Pois é. O Emanuel Sabino já está aqui conosco. Boa tarde, Emanuel Sabino. Olá, boa tarde, meu caro Leandro. Boa tarde a todos os internautas, ao nosso artista que hoje está aqui, né, abrilhantando essa tarde de hoje com muito talento, vindo aí lá da Baixa Fria dos Santos e que nos traz, de fato, uma grande alegria e uma grande satisfação termos, né, jovens aí trilhando esse caminho, jovens que estão aí colocando a nossa cultura para frente, né? O Hélio Rodrigues, ao meu amigo Igor Braga, que está aqui na produção, é sempre uma satisfação muito grande vir aqui à Mix Alternativa, e hoje me sinto muito honrado e feliz em estar participando do seu programa e estar também conversando com as pessoas, com os santanenses que residem aqui na nossa cidade e que também nos acompanham de outras cidades, né, que são nossos conterrâneos que moram fora. Primeiramente, eu, juntamente com a TV Mix Alternativa, que agradecemos, né, por você ter aceitado o nosso convite para estar aqui juntamente conosco, tendo esse bate-papo, nessa entrevista, que vai ser muito boa. E então nós vamos começar a fazer algumas perguntinhas que foram formuladas
para o nosso querido Emanuel Sabino, que é um jovem muito envolvido na política, nas causas públicas, em políticas públicas. É um jovem muito, muito voltado para causas santanenses. Então, nós vamos começar fazendo algumas perguntinhas aqui para ele, e ele vai nos responder aqui. E eu quero começar com a primeira pergunta, que é comum ouvir que o Brasil precisa promover ampla renovação política. No entanto, nenhuma transformação pode ser realizada do dia para a noite. Dessa forma, qual o papel do jovem neste processo de mudança? Você como jovem, eu como jovem, você pode falar para nós qual você acha que você tem a nos dizer sobre isso? É uma pergunta muito, muito feliz, uma pergunta de fato muito importante. E hoje nós podemos saber, não é, como você bem colocou, que o nosso país ele passa por transformações, principalmente transformações no campo político. Então, nós estamos passando por várias transformações, principalmente no campo político. Nós podemos ver aí, das últimas eleições para cá, pegando do ano de 2018 e também as do ano de 2020, nós tivemos uma renovação ampla na política do nosso país, tanto no que diz respeito à conjuntura nacional, como em âmbito estadual, em âmbito municipal, nós tivemos uma grande renovação e isso... Não é, foi provado pelas pessoas. Os jovens estão ocupando seu espaço. E, de fato, desde o início, né, desde os primórdios da humanidade, e aqui no Brasil não é diferente, os jovens sempre se colocam a lutar pelos interesses da população, os jovens se colocam a lutar principalmente pelos menos favorecidos e pelos direitos do povo, pelos direitos das pessoas. E isto nós podemos ver lá nas diretas já, quando foi todo aquele movimento em que a juventude encabeçou, foi para a rua, né, que foi o principal fator do impeachment do ex-presidente, hoje senador Fernando Collor de Mello. E nós sabemos disso, que de fato a juventude ela tem o seu papel intrínseco na vida deste país, na vida da política deste país, e nós podemos fazer muito, porque se fala muito que o jovem é o futuro do amanhã. Mas para que nós possamos construir um futuro promissor lá na frente, essa construção deve começar de agora, nas bases. Então, daí, parte do princípio de que a juventude precisa ocupar o seu lugar na política, a juventude precisa, de fato, lutar pelas causas sociais, lutar por tudo aquilo que mais se precisa, que mais se necessita, que está no âmbito não só político. A gente sabe que a política, ela engloba várias frentes, e dessas frentes nós podemos, sim, estar inserindo a nossa juventude. Muito bem, vamos para mais uma pergunta. Considerando que mudança política demanda tempo e reflexão, quais as ações, caminhos, você considera fundamentais para que os jovens comecem a ocupar espaços na política? Olhe, de fato, nós devemos refletir muito bem antes de adentrarmos para onde quer que seja. Para onde quer que nós possamos ir, nós devemos pensar, nós devemos refletir. E na política não é diferente. Né? Nós podemos observar que a política é um caminho muito satisfatório, é um caminho que, de fato, nos traz assim, muita alegria, mas também é um caminho de muitos desafios. E para que nós, jovens, comecemos a entrar para a política e ocupar esse espaço, é necessário nós estudarmos a política, nós sabermos o que é política, porque não se pode entrar para a política sem saber o que ela é. Não se pode entrar para a política se você não tem, de fato, a vocação para isso. Né? O que nós podemos perceber de muitos políticos, e isso é lamentável, eu não vou aqui usar um discurso radical, até porque não sou radical, mas o que nós podemos perceber é que muitos utilizam-se da política como profissão, e a política não é profissão. A política ela é vocação, você tem que estar ali por amor. A palavra vocação, vem o verbo vocare, vem do latim, é aquilo que você é chamado a viver. E a política, você é chamado a viver aquilo, você é chamado
a estar presente e vivenciando sua vida com amor naquilo que faz. Então, é assim que nós vemos a política. A política deve ser algo onde você se sinta chamado, onde você ame. E, de fato, para estar na política, você tem que amar as pessoas. Você tem que gostar de gente. Você tem que estar do lado das pessoas. É assim que se constrói uma verdadeira política. E é assim que os jovens vão ocupar seus espaços, estudando o que é política, sabendo o que é política, para que depois de tudo isso, nós possamos estar colocando nossos nomes futuramente para que possamos estar contribuindo com o desenvolvimento da sociedade, principalmente do nosso município, do nosso estado e do nosso país. Muito bem. Vamos para mais uma perguntinha. Vamos para mais uma pergunta. Tá. Deixa eu falar aqui, antes de fazer mais uma pergunta, enquanto o Emanuel Sabino toma aqui um pouquinho de água, nós vamos falar aqui sobre os mais patrocinadores. Sobre o Laboratório Clínico de Saúde, Laboratório Clínico de Sobral, Unidade de Santana. O Laboratório Clínico de Sobral, Unidade de Santana, realiza coleta de exames ginecológicos. Venha realizar sua prevenção conosco. Coleta de exame realizada pela enfermeira doutora Maisé Cavalcante. O resultado em até 7 dias com laudo citopatológico da especialista em citologia clínica, doutora Ticiana Parente Feijão, médico citopatologista, o revisor Francisco Xavier Lima Sobreira. Marque pelo telefone ou WhatsApp, 88 WhatsApp 99741-3770. Marque já sua consulta. Tem mais patrocinadores? Digital Gráfica, onde você encontra os serviços de xerox, digitalização de documentos, plastificação, encadernação, recarga de cartuchos e muitos outros. Também temos pendrives, caixinhas de som de vários modelos, mouses, teclados, carregadores para celular, além de recargas para celular, Claro TV, Claro TV, Netflix e Google Play. E se você quiser uma completa grade de canais, procure a Digital Gráfica. Temos muitas opções para você. Digital Gráfica. Vamos de mais pergunta para o Emanuel Sabino. Já três, né? Já respondemos a três. Ele já fez a três, não? Vamos para a perguntinha. Vamos lá. Pensando nessa necessidade de renovação na política, infelizmente, em nosso município, ainda convivemos com velhas práticas de poder que se perpetuaram a partir do modo de fazer política de antigos chefes e líderes locais. Assim como você percebe a participação do jovem santanense, como você percebe a participação do jovem santanense no sentido de promover essa renovação? Olha, o Leandro, esse é um assunto bem pertinente na vida da sociedade santanense e que é muito debatido, principalmente pela juventude, não é? Nós não podemos fugir da nossa realidade e voarmos demais e tirarmos o pé do chão se nós não dissermos que os líderes que por aqui passaram contribuíram sim com o seu tempo, com a sua história, de uma certa forma, no desenvolvimento de Santana. Claro, isso existe, isso é histórico, isso é natural na vida da humanidade, em todo o meio político, e em Santana não vai ser diferente. Mas nós sabemos que nós devemos sim, de fato, lutar para que haja essa renovação. E essa renovação política em Santana, ela não se dá apenas através de falatórios, de falácias, de querer dizer, ah, vai ser assim, se você também não procurar se colocar
à disposição para lutar por isto. Nós precisamos lutar de fato para que haja essa renovação. E como é que o jovem santanense pode ocupar o seu espaço e fazer com que haja essa renovação, quebrando esses paradigmas, como foi falado, de sistemas que já se perpetuam em nossa cidade e que podem sim ter jeito e que podem ser de fato consertados e melhorar a vida da população. Nós olhamos aí para jovens que se destacam em suas profissões, em seus trabalhos, e a partir disso se colocam à disposição dos santanenses. Quantos jovens, professores, né, eu conheço realidades aqui, não sei se ele está aí participando, o Beto Vasconcelos, que hoje está lá no São Bento, morando lá no São Bento, ele que ajuda ali tantos adolescentes, tantos adultos a estudarem, se coloca à disposição. Isso também é fazer política, não é? Não uma política partidária, mas uma política em prol do bem das pessoas daquela comunidade. E nós podemos observar que vários outros jovens, várias outras pessoas podem sim ocupar o seu espaço e quebrar esse paradigma. De que forma? Analisando de fato a real situação do município, vendo quais são as dificuldades, estudando e tendo em mãos os diagnósticos, sejam eles da educação, sejam eles da saúde, sejam eles da cultura, da infraestrutura, que conta muito, né? E de tantas outras, da assistência social e tantas outras repartições públicas que pertencem, né, à esfera municipal, que podem contribuir para que haja esse avanço. Então, para que isso aconteça, nós devemos, de fato, ter esse diagnóstico, estudar esse diagnóstico e irmos quebrando esses paradigmas, não apenas falando da boca para fora, mas, de certa forma, como se fala aí, né, a mudança de líderes e tudo, o que precisa ser feito dentro de Santana, é, de fato, montar planos de governos e tirá-los do papel, né, tendo aí toda uma fiscalização, tendo aí todo o empenho que possa trazer para o povo santanense a melhoria de vida, que possa trazer para o povo santanense uma melhor qualidade de ensino, de saúde e de mobilidade urbana, as pessoas poderem se locomover. Tudo isso faz parte, né, dessa renovação na política, e a gente precisa estar apto para isso. A gente precisa não só estudar, mas vivenciar lado a lado com as pessoas, ouvir as pessoas, saber das necessidades das pessoas, para que assim nós possamos correr atrás dos nossos objetivos e lutar, de fato, para que construamos uma Santana melhor. Muito bem. Lembrando que algumas dessas perguntas foram elaboradas pelo meu amigo, o Rafael Júnior, que é professor mestre em História, que está nos assistindo, Rafael. Rafael é um querido amigo de Mutambeiras, e ele elaborou algumas perguntas e nos repassou para passar para o Emanuel Sabino. E tem internauta aqui que está falando acerca do nosso bate-papo aqui, e eu quero falar sobre o que estão comentando. A Valdelice Carolina está dizendo que Deus ilumine nossos jovens e nossos políticos para maior empenho com nossa nação, Estado e município. Política deveria ser vocação e carreira para aprendizado. É a Valdelice Carolina. Um abraço para você. Um abraço para você. Queria fazer aqui uma pergunta também para o Emanuel Sabino. Nós sabemos que ele, né, tem esse envolvimento com política. E no ano passado, vamos agora dar uma esquentada no nosso bate-papo, na nossa conversa, né? No ano passado, 2020, o nome dele foi muito citado, né, na campanha eleitoral como um pré-candidato a prefeito de nossa cidade, Santana do Acaraú. E essa citação de nome, eu que acompanho muito as redes sociais, eu vi que movimentou muito as redes sociais. A gente via que enquetes, o nome dele liderava, foi muito falado. E até então, quando chegou o período, passou o período de pré-candidatura, de pré-eleição, e quando chegou a eleição, não vimos o nome de Emanuel Sabino como candidato a prefeito de Santana do Acaraú. Queria saber o que foi que aconteceu, você desistiu, o que é que aconteceu, se você pode falar para a gente.
Falo sim, falo e com muito orgulho. Tudo na vida nós devemos passar por um aprendizado. Tudo na vida nós precisamos passar por realidades que nos levem, de fato, ao amadurecimento, ao crescimento. Nós devemos sempre estar ali aptos a nos deixar lapidar. Isso é muito importante, isso é fundamental na vida de cada ser humano. E é do conhecimento de todos, de muitos santanenses, em que eu estive, né, aproveitando aí uma oportunidade dada pelos Salesianos de Dom Bosco, que é uma congregação da Igreja Católica, uma congregação, a maior congregação de rede de educação do mundo inteiro, católica, com universidades e colégios, e eles me deram essa oportunidade de passar por uma formação humana. De fato, nós estávamos trabalhando, o nome da gente, de fato, vinha sendo muito cogitado, algumas lideranças políticas nos procurando, mas eu vi que precisava, sim, de fato, passar por essa fase de crescimento, de formação humana, de amadurecimento, para que dali eu pudesse, com todas as pessoas que acreditam numa Santana melhor, dar um salto de forma firme, de forma segura. Entendi. Ciente daquilo que você está fazendo, ciente daquilo que você vai fazer. E foi muito fundamental na minha vida esta formação humana que fui passar. Todos sabem que fui a Salvador, muitos sabem que estive passando por esse processo, né, de formação em Salvador, na Bahia, e que foi muito bom, foi muito bom. Então, lá, eles puderam, e sempre diziam isso, né, dizer, olhe, nós não estamos aqui para poder lhe formar um padre, mas nós estamos aqui para poder lhe formar um cidadão, uma pessoa que lá fora possa, de fato, lutar pelos seus objetivos, concretizar todos os seus sonhos de uma forma honesta, de uma forma segura, que traga, de fato, a melhoria para as pessoas. Então, tudo isso foi acontecendo na minha vida e eu pude aproveitar muito bem esta oportunidade que me foi dada. Então, o Leandro, essa pergunta, eu acho que é uma pergunta que fica aí também para muitos santanenses ficam com essa pergunta, mas eu vi que não era momento ainda do Emanuel colocar o nome à disposição no ano de 2020. Quem sabe aí nas próximas eleições nós estejamos aí trabalhando e fazendo com que a coisa aconteça. Quem sabe nós possamos colocar o nosso nome à disposição do povo santanense, numa pré-candidatura, e que possa, de fato, lutar pelo desenvolvimento dessa terra. Mas isso é coisa de futuro. Pois é, aí, até o que eu ia perguntar, né? Mas você não é obrigado a responder, só responde se quiser, mas você já foi, respondeu aí no final da sua resposta, né? Que sobre 2024, se é algo para ser estudado, já é uma coisa que já se está trabalhando... Porque o povo quer saber, né? Por isso que eu estou perguntando, mas você já terminou o final da resposta explicando, mas se você quiser reforçar a pergunta... Olha, eu quero até saudar todos os internautas que estão aí participando, meu abraço fraterno a todos, né? A tia Valdelice que está aí interagindo lá de Fortaleza, acompanhando de Fortaleza, uma mulher que eu quero muito bem, tanto ela quanto o tio Miguel, que estão participando, minha família também, que eu tenho certeza que estão aí. Olha, é muito cedo para nós colocarmos na cabeça das pessoas uma pré-candidatura. Ah, o Emanuel é pré-candidato a prefeito de Santana. Está muito cedo para isso. De fato, no momento, nós estamos trabalhando, eu estou aí terminando minha faculdade de engenharia civil, se Deus quiser, no próximo ano eu estarei formado. Estamos trabalhando junto com o deputado estadual Niso Costa, do PSB. Sou filiado ao PSB de Santana e todo filiado tem direito, sim, de pensar e colocar seu nome à disposição do partido como uma pré-candidatura, mas isso é algo que vai ser discutido ainda posteriormente, depois das eleições de deputado, no próximo ano, e que isso vai ser estudado junto às pessoas, depende muito do termômetro, de como vai estar no ano de 2023, o pensamento das pessoas, a aceitação das pessoas, os nomes que vão surgindo daqui para lá. Então, especulações haverão muitas, né? Especulações haverão muitas, mas
Tudo isso vai ser dito ao longo do tempo e o próprio povo é quem vai fazer com que isso aconteça de fato. Nós, essas pessoas que sonham e almejam entrar para a política para possuir um mandato lá na frente, nós devemos trabalhar, nós devemos mostrar serviço, nós devemos trabalhar em prol da população, independentemente de quem esteja no poder. Né? Aqui eu externo o meu respeito, a minha admiração ao senhor prefeito Francisco das Chagas, meu Deus, aqui eu externo o meu respeito, a admiração a que foi candidata nas eleições passadas, Ed Lúcia, também o outro candidato que tivemos, que foi o Fabinho. E isso vai acontecendo ao longo do tempo. Eu acho que o povo é quem constrói uma candidatura junto do diretório do partido. Isso está algo para ser discutido mais lá na frente. E aí quem vai definir isso é o povo. Sobre a nossa conversa, a Ana Iris Ponte está dizendo aqui, fazendo elogio. Representatividade, Leandro e Emanuel, duas grandes vozes da juventude santanense. Primeiramente, eu, perante Emanuel, fico reduzido, né? Emanuel, de jeito nenhum. Grande liderança, eu sou só um iniciante. De jeito nenhum. Né? Tem mais uma perguntinha aí, mas essa pergunta aí, diretor, nós vamos deixar para daqui a pouco, nós vamos dar uma pausa aqui na conversa. Então, Francisco Arlan, fica aí ligado que já o Emanuel Sabino vai responder essa pergunta. E eu vou mandar alô agora e eu vou falar sobre os nossos patrocinadores e o Hélio vai cantar mais pra gente e depois a gente volta com o Emanuel Sabino pra terminar nossa entrevista. E a entrevista agora, depois que nós voltarmos, vai pegar fogo, viu? Então fica aí, não sai não. Deixa eu mandar aqui alô pra Sheila Santos. Renato Lima está dizendo, boa tarde, gente, convida Isabela e Vitória para cantar no programa, elas cantam muito. Muito bem, manda um alô para elas na Várzea Redonda. Várzea Redonda é Santana? Santana, né? Várzea Redonda. Isabela e Vitória. Isabela e Vitória. O Igor conhece Isabela e Vitória? Já cantaram aqui, Renato Lima. Elas já cantaram aqui, Isabela e Vitória, em breve elas voltam de novo para cantar aqui para gente. Alô para Sheila Santos, meu amigo Fabrício Silva, Fábio Souza, abraço. Josafá Júnior está nos assistindo. Josafá Júnior, abraço. Meu amigo Josafá Júnior, presidente da cooperativa Costa Vasse, o homem da G Pneus, é top. Alô também para Hélio Silva, grande Emanuel Sabino, ele está comentando. E o Francisco Arlan tem uma pergunta aqui e a gente volta já. Então, nós vamos ouvir Hélio Rodrigues daqui a pouco. Vamos voltar logo aqui com o Emanuel, respondendo a pergunta logo do Arlan, né? Francisco Arlan. Vamos logo aqui responder aqui o Francisco Arlan. O Francisco Arlan está dizendo assim, Emanuel. Boa tarde, parabéns pelo programa. Quero saber do jovem Emanuel o posicionamento do partido em relação à atual gestão de Santana. Se está apoiando ou é oposição? Arlan, boa tarde, né, um grande gestor público formado em gestão pública, o doutor Hélio que está aí presente, fonoaudiólogo, Hélio Silva, que hoje exerce seu papel na cidade de Miraíma e é filho lá das Pedras de Fogo, e é uma satisfação muito grande ver vocês presentes e participando desta entrevista, desta live, deste encontro hoje no programa do Leandro Silva. Olhe, quanto ao partido, nós podemos dizer, não posso falar em nome do presidente, de fato nós temos o presidente atualmente do partido, que é o senhor Nilson Alves, presidente do PSB, o Partido Socialista Brasileiro aqui de Santana, mas nós sabemos que o PSB não estava presente na composição da coligação majoritária que apoiou o prefeito Meu Deus, né, que consagrou ele prefeito de Santana nas eleições do ano de 2020, pela vontade popular do povo de Santana. Então, nesse sentido, nós não estamos na base da gestão, o PSB não é da base da gestão do município,
Nós sabemos que outros partidos são sim da base da gestão, mas o PSB, ele não ocupa, né, esta, como é que eu posso dizer, esta indicação de situação hoje da gestão municipal. O partido, de fato, assumiu nas eleições de 2020 o papel de oposição, e o partido é, né, com, não falando por seus integrantes. Os integrantes podem, sim, como cidadãos, terem suas escolhas, mas o partido, nas eleições passadas, assumiu o papel de oposição, então permanece oposição à gestão, é oposição à gestão. Pode vir a ser situação, não sei. Isso depende muito da conjuntura, como falei, né, isso depende muito da conjuntura, do diretório. Nós sabemos que o PSB esse ano vai passar por uma convenção partidária, onde vai ter a eleição dos novos, né, encarregados pelo partido, o novo presidente, o novo vice-presidente e todos os outros que compõem a presidência e o diretório municipal do PSB em Santana. Mas, por hora, o PSB, né, respondendo ao Arlan, o PSB não é da situação do prefeito. O PSB é oposição, só que não oposição por oposição, mas uma oposição séria, que tem os seus princípios, que está fazendo diferente, que está buscando contribuir com o desenvolvimento de Santana. Estamos aqui, não posso falar em nome de todo o diretório, falo enquanto é Manuel, nesse momento. Nós estamos em nome de Santana, falando por Santana e como cidadão santanense querendo contribuir com a vida do nosso município, o desenvolvimento social e econômico desta terra. Muito bem. Tem mais... a gente vai... música com Hélio Rodrigues, mas primeiro eu vou falar sobre os patrocinadores da Mix TV Alternativa e a gente vai voltar com ele cantando mais pra gente. E tem ainda mais entrevista, o final da entrevista com o Emanuel Sabino. Deixa eu falar para vocês sobre a Risos Clínica Odontológica. Precisa fazer um tratamento dentário, entre em contato com a gente. Estamos na rua Matheus Mendes, 235, Santana do Acaraú, Ceará. O cirurgião dentista é o Dr. Edson Júnior. Para marcar sua consulta, é só entrar em contato pelo esse número 88-9901-1034. 99901-1034. Risos Clínica Odontológica. Vamos de mais patrocinadores. Clínica Nossa Senhora de Fátima. A Clínica Nossa Senhora de Fátima oferece à população santanense atendimento de máxima qualidade na área da saúde, com consultas e exames em diversas especialidades, com preço acessível a todos. Agende sua consulta e seu exame. Deixe-nos cuidar da sua saúde. Clínica Nossa Senhora de Fátima. Vamos com Hélio Rodrigues cantando mais para vocês. Então vamos receber de novo aqui o Hélio Rodrigues para cantar mais pra gente. Com vocês, Hélio Rodrigues. Agora mais uma. Palavras não bastam, não dá pra entender. Medo que quer se não parar. É uma história que se complicou e eu sei bem o porquê. Qual é o peso da culpa que eu carrego nos braços? Me entorta as costas e dá um cansaço. Nem a maldade do tempo fez eu me afastar de você. E quando chega a noite, eu não consigo dormir. Meu coração acelera e eu sozinho aqui. Eu mudo o lado da cama, eu ligo a televisão. Olhos nos olhos do espelho e o telefone na minha mão. Tanto que eu queria ao perto
muita prosperidade não dava. Eu me perdi do que era real e no que eu inventei. Escrevi as memórias, deixei o cabelo crescer e te dedico uma linda história, confesso. Nem a maldade do tempo consegue me afastar de você. Te contei tanto de segredos e já não eram só meus. Rimas de um velho diário que nunca me pertenceu. Entre palavras não ditas, tantas palavras de amor. Essa paixão é antiga e o tempo nunca passou. E quando chega a noite, eu não consigo dormir. Meu coração acelera e eu sozinho aqui. Eu mudo o lado da cama, eu ligo a televisão. Olhos nos olhos, espelho e o telefone na minha mão. E eu sozinho aqui. Eu mudo o lado da cama, eu ligo a televisão. Olhos nos olhos, espelho e o telefone na minha voltar aqui na nossa entrevista e no final do nosso programa o Hélio vai cantar mais pra gente pra encerrar o programa, tá bom? E o Emanuel gosta de um forrozinho? Ah, um forró é bom demais. Forró é bom demais, a gente dançar ali no Alcione Clube, ou então ali saudade. Na praça, ali no Parque do Povo. Saudade, é, né? É bom demais. Assim, pegar o sol com a mão, como diz o ditado, né? Até de manhã, só. O forró só presta se for até de manhã. Pois vamos voltar com as nossas perguntas. Pedir aqui ao nosso diretor que coloque as perguntas para fazermos continuar aqui nossa entrevista com o Emanuel Sabino. Tem uma pergunta aqui do internauta, o Hélio Silva, que pergunta: boa tarde, Emanuel. Na sua opinião, qual a prioridade de Santana? Boa tarde, doutor Hélio, meu amigo, né, eu já o saudei há uma pergunta atrás, mas vou aqui tentar lhe passar o meu pensamento nesse momento diante da prioridade de Santana. Nós sabemos e temos um profundo olhar bem peculiar para isso, que nossa cidade ela sofre de fato há muitos anos em vários aspectos. E dentre tantos aspectos, uma prioridade fundamental no desenvolvimento de um local, no desenvolvimento de um município, eu vou elencar três, porque não dá para falar só de uma, mas vou falar de três prioridades que são fundamentais para o desenvolvimento de um povo. Falo aqui da prioridade na educação. A educação que é um campo amplo para o desenvolvimento de uma sociedade. Investir na educação, investir a partir ali do infantil, investindo ali na atenção primária, na atenção dos alunos, nós sabemos que dali nós podemos tirar vários frutos e termos, de fato, bons resultados lá na frente. Resultados promissores em nossa terra, em nosso município. Sabemos do potencial dos nossos santanenses, como Santana é conhecida por aí afora, uma cidade de intelectuais, uma cidade onde tem muitas pessoas nas cadeiras de universidade, graças a Deus, e estão lá se preparando para poder contribuir com a vida da sociedade e com a vida do nosso município. Então, a educação é a base de tudo na vida. Através da educação, a gente fala
de saúde, a gente fala de desenvolvimento, a gente fala de tantas outras coisas, da ciência, a gente fala da cultura, tudo a educação engloba, se nós formos prestar atenção. Tudo a educação engloba. Então ela é uma grande prioridade na vida de um município, na vida das pessoas. E deve, de fato, ser bem priorizada e deve ser bem olhada pela gestão, pelas gestões públicas, não só em Santana, mas em todo o país. A saúde é fundamental e é uma grande prioridade na vida das pessoas, na vida da sociedade, você ter uma saúde de qualidade. As pessoas que se deslocam até as unidades básicas de saúde nos distritos e zona rural, terem ali um atendimento de qualidade, terem um atendimento de fato eficaz, eficiente na vida da população. E isso é fundamental, importantíssimo. Você, a administração, de fato, se colocar à disposição das pessoas e oferecer o que há de melhor, né, diante da realidade do município, oferecer tudo o que for necessário, tudo que estiver ao alcance da administração, seja no atendimento com cirurgião dentista, seja no atendimento com o médico, seja no atendimento com alguns especialistas, né, e tantas outras coisas, não só na zona rural, mas também na sede do município, que é fundamental e muito prioritário o investimento na educação. Visando aí o bem das pessoas, o bem-estar das pessoas, olhando para o, por exemplo, a gente olha as realidades do município e a gente vê, né, ali uma boa prevenção, as mulheres que de fato sempre fazem seus exames de prevenção, terem esta boa regularidade, terem esta boa qualificação dos profissionais para estarem oferecendo o melhor para as pessoas e tantas outras coisas. E algo muito prioritário, e puxando a sardinha para mim, assim, para a minha área que eu estudo, que é a engenharia civil, é a infraestrutura, é o desenvolvimento do município. Nós sabemos que a infraestrutura ela conta muito com a atração de empresas para um município. É necessário o município oferecer uma infraestrutura boa, ampla, que chame a atenção dentro da realidade do município, mas uma coisa de qualidade, que ofereça qualidade às pessoas, que ofereça melhoria de vida às pessoas. Então, Santana, nós sabemos que isso é primordial. E quando eu falo aqui da infraestrutura do município, automaticamente eu quero tratar também, né, eu já trato disso automaticamente quando falo da infraestrutura, do desenvolvimento econômico e social que está interligado de forma direta à questão da infraestrutura de um povo, de um município. Então, é muito importante que nós possamos fazer isso, né, e tratar da vida das pessoas, descentralizando do poder público. Nós sabemos a fonte de renda do município, que é através da prefeitura municipal, é através da previdência social e dos comércios de pequeno e médio porte do município. Então, nós precisamos descentralizar, né, claro, do poder público, essa fonte de renda e gerar emprego no nosso município, buscando investimentos fora para que possamos dar emprego às pessoas de Santana com fábricas, não só falar, mas ir atrás e fazer com que isso aconteça. É necessário e fundamental. Muito bem. Muito boa nossa entrevista com Emanuel Sabino e eu gostei muito, acredito que os telespectadores também gostaram muito e a gente encerra por aqui nossa entrevista. Eu queria agradecer muito ao Emanuel Sabino por ter aceitado o convite, por ter vindo e foi maravilhoso, maravilhosa a entrevista, muitíssimo obrigado. Leandro, eu quem agradeço mais uma vez a oportunidade, o convite, estar aqui com o Hélio Rodrigues, aí um jovem revelação do nosso município, que vem se destacando aí através da música, que você possa obter sucesso na sua vida, que você possa crescer e, de fato, sempre nunca esquecer suas raízes, nunca esquecer de onde saiu. Isso é fundamental e importante na vida de uma pessoa. Leandro, muito obrigado, sucesso aí no retorno do seu programa, para que possa gerar bons frutos na nossa cidade e contribuir com a vida da Amix, que tanto ajuda, tanto contribui na comunicação do nosso município, na vida de Santana do Acaraú, na sociedade santanense. E aqui eu agradeço na pessoa do diretor Igor Braga, que
está sempre aí lutando para levar o melhor para cada um de nós. Não só nós que moramos aqui em Santana, mas os santanenses também que moram fora, que têm a oportunidade de estarem sabendo das novidades, das notícias e participando dos eventos que são propostos. Muito obrigado a cada internauta, muito obrigado a cada um de vocês. E estamos aí para dialogar, para lutar pelos nossos objetivos e, de fato, dar as mãos por uma Santana melhor. Esse deve ser o papel de todo cidadão, independente se seja candidato, um pré-candidato a alguma coisa ou não, é papel do cidadão, mesmo que não esteja diretamente na política, contribuir com a vida do seu município. Muito obrigado a cada um de vocês. Muito bom. E agora eu vou falar dos nossos patrocinadores da Amix Ativa. Vamos falar dos nossos patrocinadores. Deixa eu falar aqui sobre a AG Pneus. A AG Pneus agora com nova administração. Josafá Júnior é o novo administrador da AG Pneus. Venha fazer o orçamento do seu pneu novo para seu carro. Alinhamento, balanceamento, cambagem, suspensão, freios. Estamos na rua Dr. Manuel Joaquim, 100, loja 5. Você pode fazer o seu orçamento pelo WhatsApp, que é o 889-9272-0608, ou pelo WhatsApp 889-9933-4037, AG Pneus. Alô para o meu amigo Josafá Júnior. Deixa eu falar aqui da Netonda. Netonda, os mais diversos planos em fibra ótica para você e sua empresa. Você encontra aqui na Netonda, a pioneira de Santana do Acaraú. Download ilimitado, suporte técnico grátis, Wi-Fi grátis. Conheça nossa banda larga. Aqui temos o plano ideal para você. Você pode ir em nossa sede na rua José Mariano, no centro de Santana do Acaraú, ou pode entrar em contato pelo móvel no 889-9608-7209 ou fixo 3644-1366. Netonda, conectando você ao mundo. Gente, e esse foi o nosso programa Leandro Silva. Eu queria agradecer a todos que estiveram até agora conosco, amigo programa. Alguém que perdeu, se alguém perdeu, pode assistir depois no nosso canal da Mix TV Alternativa. Espalha para geral, diz para o seu amigo que perdeu, que está lá salvo. E você pode assistir depois, quantas vezes quiser. Aproveita, quem não se inscreveu no canal ainda, se inscreva no canal da Mix TV Alternativa. E nós vamos encerrar o programa em todo estilo, né? Queria chamar aqui meu amigo Hélio Rodrigues, você vai ficar aí mesmo? Vai em pé, né? Hélio Rodrigues, muito obrigado pela sua participação, gostei muito. Eu que agradeço, agradeço bastante, né, o convite de estar aqui novamente. É sempre um prazer estar aqui no programa do Igor Braga, agora Leandro Silva, né, também. Então é muito satisfatório para mim poder estar aqui mostrando meu talento, mostrando o que eu sei fazer. E agradecer também o seu Manuel Sabino, né, pela presença dele. Foi bastante satisfatório ouvir algumas das propostas, algumas coisas que ele falou. Ele soube impor muitas coisas que eu tinha dúvidas e que a partir de hoje eu já não tenho. E como vocês estavam falando na entrevista, é muito importante sim a participação do jovem nessa questão de política. E é isso, só agradecer, espero vir mais vezes, né? E é isso, vamos lá, cantar mais uma. Pois, gente, muito obrigado pela sua audiência. Fique conosco na Mix TV Alternativa, assista as nossas programações, os nossos programas semanais e fica com a gente, se inscreve no nosso canal. Um abraço a todos, muito obrigado pela audiência, então vamos terminar o nosso programa com o Hélio Rodrigues. Bora. Valeu! Como é que você ainda tem coragem de falar comigo? Além de não ter coração, não tem juízo. Fez o que fez e vem me pedir pra voltar. Você não merece 1% do amor que eu te dei. Jogou nossa história no poço sem fundo. Destruiu os sonhos que um dia eu sonhei.
quer saber. Palmas pra você, você merece o título de pior mulher do mundo. Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, tomando cirote, curtindo na balada, saltando virote, e você de bobeira sem ninguém na geladeira. Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, saltando virote, curtindo na balada, e você de bobeira sem ninguém na geladeira. Pra aprender que amor não é brincadeira. Como é que você ainda tem coragem de falar comigo? E além de não ter coração, não tem juízo. Fez o que fez e vem me pedir pra voltar. Você não era esse por cento do amor que eu te dei. Nossa história no poço sem fundo. Destruí os sonhos que um dia eu sonhei. Quer saber? Palmas pra você, você merece o título de pior mulher do mundo. Agora cê está aí de camarote, eu bebendo gela, tomando virote, curtindo na balada, saltando virote, e você de bobeira sem ninguém na geladeira. Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, tomando cirote, curtindo na balada, tocando virote, e você de bobeira sem ninguém na geladeira. Pra aprender que amor não é brincadeira. Mais uma. Você vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. À meia-noite eu tô aí em ponto, daquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu tô te olhando e te desejando, e você sabe ficar disfarçando. O seu marido não notar. Eu sei você tava carente, pois já me falou. Mas na verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Você tem meu WhatsApp quando der vontade. Se sentir saudade, se sentir carente, ou lembrar da gente, me chama que eu vou. E no sofá da sala, na rede amada, embaixo do chuveiro, ou dentro do banheiro, ou na sua cama, a gente faz amor. Você tem meu WhatsApp. Nosso encontro, à meia-noite eu tô aí em ponto, daquele jeito pra gente se amar. Eu sei que vou tá me olhando e te desejando, mas você sabe ficar disfarçando, pro seu marido não notar. Eu sei você tava carente, pois já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou. A gente fez amor. Você tem meu WhatsApp quando der vontade. Se sentir saudade, se sentir carente, ou lembrar da gente, me chama que eu vou. E no sofá da sala, na rede amada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, ou na sua cama, a gente faz amor. A gente faz amor. A gente faz amor. Alô pra galera do Parapuí, Júnior Lima, um abraço.
amor na sua cama, a gente faz amor, a gente faz amor.